Charleston, né? Então, eu queria... Eu estava me juntando com as meninas da Recheio, a Daniela Cucchiarelli e a Bianca Lombardi, para fazer um clipe. E a gente... Eu queria um clipe com dança. E aí a Daniela descobriu essa coisa do I Charleston, que é uma... É um projeto que tem no mundo inteiro. Já fizeram I Charleston Paris, I Charleston Tóquio, I Charleston Nova York, que são as pessoas dançando Charleston nos pontos, nos cartões postais da cidade. E aí a gente teve a ideia de fazer o I Charleston São Paulo. E foi assim. Eu comecei bem cedo. Na verdade, eu me lembro que foi com 15 anos, porque no meu aniversário de 15 anos, meu pai me deu um violão de presente. E a gente foi comprar esse violão juntos na Teodoro Sampaio, que é uma rua famosa aqui de São Paulo, de instrumentos musicais. E naquela época não tinha internet. Então a gente via anúncios nas paredes das lojas,
banda procura guitarrista, baixista procura banda. E aí meu pai me deu um toque e falou, olha, pega esse anúncio aqui, banda procura vocalista para trabalho profissional. E eu estava fazendo 15 anos. Né? Eu falei, ai, gente, acho que não sou profissional, né? Não, tem que ser esse. E foi desse anúncio saiu a minha primeira banda. E aí eu já comecei a compor logo de cara e foi assim que começou. A ULM foi uma delícia fazer. Era no tempo que era aqui na Três Rios, que era um prédio lindo, né? Esse prédio lindo que tem aqui, que hoje é o Centro Cultural Mário de Andrade. Oswald de Andrade. E foi muito bom, porque eu tive aula com a Tuca Fernandes, que acho que foi a melhor coisa da ULM para mim, assim, porque ela é muito, muito querida. É uma cantora excepcional e para mim, foi uma fada madrinha, assim. E o bom também da ULM foi conviver com um monte de cantora ao mesmo tempo, fazer aula de coro, que é uma delícia. E na ULM, eu acho que eu também descobri que cada voz é única, né? É impossível existir uma voz igual à outra, né? E foi muito bom fazer. Tenho saudades. Então, isso foi com essa primeira banda. Com Funk Como Legusta, eu fiz algumas participações lá para os anos... acho que foi no começo dos anos 2000. E foi uma delícia fazer também. Foi uma coisa super encorajadora para mim. A gente fez dois shows. Eu fiz um Vila Mariana, fiz uma Chuperia também. Foi muito legal. E hoje o Hugo está aqui com a gente. Eu nasci em São José do Rio Preto, que é uma cidade do interior aqui de São Paulo, e eu vim para São Paulo um bebê de colo ainda. Então, às vezes até tem lugares que falam que eu sou paulistana, porque eu sou mesmo, eu vim para cá bebê e cresci aqui em São Paulo, mas meu pai tem família no interior de São Paulo. Mas eu me considero paulistana, não deu tempo de pegar nada do interior. Minha mãe se chama Marília Fontana Garcia, ela é socióloga. Meu pai se chama Antônio Carlos Garcia e ele é psicoterapeuta junguiano. A Tutu, para mim, ela era irmã da minha avó materna. E ela... Para mim, ela é como uma avó, porque ela cuidou muito de mim a vida inteira e, até hoje, ela me paparica. A gente chamava ela... Na família, a gente chama a Tutu de melhor amiga dos filhos. Ela é a melhor amiga de... Ela era a melhor amiga de todas as últimas gerações da família, porque ela sempre foi muito mãezona. E o marido dela, o Hernani, era um cara sensacional, que, na verdade, eu não tive muito contato, porque quando ele faleceu, eu ainda era novinha. Mas cheguei a ler um livro dele, Memórias da Cidade de São Paulo, e sobre tradição também, aqueles livros de folclore brasileiro, que ele pesquisava muito. Ele era um cara sensacional mesmo. Bom, lá em casa tocava muito MPB, mas MPB, assim, Tom Jobim, Chico Buarque, ouvi muito Caetano e Gil, Gal Costa, que mais... Eu tenho um carinho enorme pelo Tom.
pelo Tom Jobim. Dá uma chance aqui. Deixa eu dar uma passadinha aqui. O Tom, pra mim, quando o Tom morreu, parecia que meu avô tinha morrido, assim. E muito engraçado que eu, depois eu fiquei muito amiga da neta do Tom, da Dora Jobim. E a gente também ouvia muito jazz lá em casa. Meu pai colecionava discos de jazz. Então, eu ouvi muito as divas do jazz, a Ella Fitzgerald, a Billie Holiday, e muito free jazz também. Meu pai pesquisou a fundo, assim. Tinha de tudo lá em casa. Tinha Thelonious, tinha Charlie Parker. Teve uma fase que ele só ouvia Charlie Parker. Eu não gostava na época, depois que eu fui. Mas eu fui meio que amamentada com essas músicas. Bluebell é uma flor e é um apelido que eu ganhei de um amigo português. Porque meu nome é Isabel. E aí ficou a florzinha Bluebell. Cole Porter e o George Gershwin são meus compositores favoritos do jazz. Adoro. Acho que, inclusive, até o Tom Jobim também gostava muito. Acho que é por isso também que eu tenho um carinho grande pela obra do Tom. São os caras que trouxeram a música clássica pro popular, né? Eles que fizeram essa ponte, né? E tem canções que são muito atemporais, né? Eu gosto do que é atemporal. E essas são as coisas que mexem mais comigo. Do Cole Porter? A gente gravou Love for Sale. Ai, meu Deus. Vamos lá. Love for Sale. Appetites and young love for sale. Love that's fresh and still unspoiled. Love that's only slightly sun. Love for sale. Do Gershwin. Ai, tem tantas. Qual que eu escolho? Tem uma música. The way you wear your hat, the way you sip your tea, the memory of all that. No, no, they can't take that away from me. The way you smile just beams, the way we dance till. Gente, muita gente, né? Eu vou falar quem eu lembrar agora, mas não quer dizer que eu goste menos de quem eu vou esquecer, com certeza. Mas Léo Cavalcante tem um trabalho maravilhoso, a Tulipa, o Terno é um dos melhores discos que eu vi lançarem no passado, e tem uma pessoa também muito especial e muito querida para mim, chamada Felipe Cato. Thank you.
Me deixa quieta no meu canto, que eu sei me virar. As mágoas da vida serviram pra me vacinar. Eu aprendi que não importa o mal, é possível curar. Dançando tango, comendo pastel ou no banho a cantar. Je vois la vie en rose, mon amour. Je parle quelque chose. Je m'appelle Charles Aznavour. Pas de chauffeur, pas de soutien. Abajur. Às vezes porre de vodka pode ajudar. A vida pode ser melhor de Bagdá. Outras vertentes holísticas aconselham meditar ou aceitar que você está na fossa e nela mergulhar. De estação e vá se aprumar. Tome uns bons drinks e saia de casa disposto a flertar. Je vois la vie en rose. Ouh là là, mon amour. Je parle quelque chose. Oupi de boupi de boupi. De la chambre. Je m'appelle Emmanuel Charles Aznavour. Pas de café, pas de soutien. Emmanuel. Pas de chauffeur, pas de soutien. Quantos discos eu gravei? Eu gravei... Agora eu perdi a conta já, porque tem o Black Tie, aí fica... Bom, discos autorais são dois. E tem o disco do Black Tie, que é um disco de versões, né? Que eu não conto muito como o terceiro. O terceiro a gente vai gravar agora.
A turnê no Japão foi um sonho, foi uma... Parece que eu fui para Marte. O Japão é um lugar maravilhoso, eu fiquei apaixonada, eu não achei que fosse ser tão apaixonante, porque é um lugar onde as pessoas têm muito respeito pelas outras. E isso já faz, além de toda a diferença que já tem, isso já faz ser muito diferente daqui, né? A gente pode sair na rua lá e pedir ajuda para as pessoas. A gente pode confiar nas pessoas. A gente fica à vontade, sabe? Para pedir e para oferecer. Todo mundo é generoso. É o paraíso. Eu fui parar no Japão porque a embaixada do Brasil no Japão, no ano de 2011, estava querendo levar um artista novo para lá. E os meus discos, o disco Eu Sou do Tempo em que a gente se telefonava estava vendendo super bem lá. Eu vendi mais desse disco no Japão do que aqui. Então, eles me chamaram. E foi uma honra. E foi maravilhoso. Foi o melhor público para quem eu cantei. Público muito atencioso. Eles não piscam o olho, assim. E na hora de aplaudir, são calorosos. É... Eu fiz Yokohama, Kamakura, Nagoya e Tóquio. Kamakura é uma cidade perto de Tóquio. Meu processo de criação é bem maluco. Na verdade, assim, eu não tenho muito controle. Eu não consigo fazer uma música assim, ah, vou sentar aqui e vou fazer uma música. As músicas elas vêm meio por acidente. Assim. Quando eu estou com o instrumento na mão, às vezes sem nada também, às vezes parece que baixa a música. Tem músicas que eu fiz que vieram tudo junto, assim, letra e música. Eu estou começando a acreditar que é um negócio meio místico mesmo, que vem de algum lugar ali. Mas, muitas vezes, eu venho a música primeiro e depois eu vou colocando a letra aos poucos. A letra é um pouco mais... um trabalho um pouco mais longo, mais minucioso, né? Você roubou meu coração, desiludida e ferida, eu denuncio esta canção. Bandido, eu bem sei o que você quer. Minha cabeça esqueça, vá procurar outra mulher. Por um telefone celular. Bandido, és uma alucinação. Me enaltece, obedece, jura jamais me dizer não. Bandido, você captura meu olhar. Você me envolve, me absorve. Depois a conta eu vou pagar. Fiz entrar.
apaixonar por um telefone celular. Era uma mulher que procurava o amor. Porém, sem nunca encontrá-lo. Celular. Então, eu fui amamentada à base de Tom Jobim, Chico Buarque, Caetano, Gil. Eu gosto muito dos classicões também, Ari Barroso, Cartola. E Nelson Cavaquinho também. É um cara que eu adoro. Mas tem muitos outros também, né? Lupicínio. Inclusive, teve um ensaio do Lupicínio, que é um dos meus preferidos. Devo estar esquecendo vários. Luz Negra. Sempre só eu vivo procurando alguém que sofre como eu também, mas não consigo achar ninguém. Sempre só e a vida vai seguindo assim. Não tenho quem tem dó de mim. Estou chegando ao fim. Ai, trilha de filme. Eu sempre. Olha, eu tenho dois filmes favoritos que eu vi muitas vezes. Cantando na Chuva. Eu devo ter visto umas 50 vezes. E o Hair. Esses musicais, assim, clássicos do cinema, eu gosto muito. Adoro o Gene Kelly, Fred Astaire, Doris Day. Eu sou muito apaixonada por essa facção aí do cinema americano também. E é isso, gosto muito, conheço essas trilhas de cor e salteado. Sou fanática. A Celi Campelo eu descobri porque a minha mãe tinha um disco que era dela desde criança. E ela adorava. E aí ela apresentou para mim a Celi. E eu sempre gostei. Aí, a partir daí, eu não parei mais de ouvir. E aí, quando chegou o CD e as remasterizações, eu fui atrás da obra dela. Mas... eu gosto muito do trabalho dela. Eu me identifico um pouco, porque a Celi era uma amante da música americana também, né?
E sou bem fã da Celi. Da Celi, a gente faz uma música chamada Billy, que a gente gravou porque eu pedi, eu que sugeri, porque é uma música que eu, enfim, eu me lembro de cantar ela com a minha mãe na infância. E aí a gente gravou com o Bluebell e Black Tie. E vamos fazer ela então, vamos chamar os Black Ties. Parte do Black Tie. Aqui do meu lado esquerdo temos Mário Manga, Fábio Tagliaferri e aqui Suami Júnior. São meus mestres. A Bel, eu já conheci a Bel, a gente tinha feito uma vez um trabalho no estúdio, um disco do Cartola que a gente gravou, e eu conheci a Bel lá. E depois a gente veio fazer, o Fabinho fez um projeto, um show no Sesc, que era bacana, era sobre arcos na MPB, e ele convidou a Bel, porque ele tinha também feito um trabalho com ela, para tocar com a gente, e daí deu essa liga boa e foi assim. Bom, a gente gravou o CD basicamente em, acho que uma semana, né, que a gente fez. E a escolha do repertório foi uma coisa democrática, mas também visando a cara da Bel, né? Mas como ela tem uma versatilidade incrível, assim, deu para a gente fazer de tudo. E nem tudo, nem tem mais coisa que ela faz bem, que a gente até faz no show, que ela canta um bolero, canta música italiana, que não deu para fazer no disco. Então, foi mais ou menos por aí que a gente...
Bom, a música Blue é uma música que eu fiz para o céu de São Paulo, que às vezes São Paulo é tão cinza que o único lugar que a gente tem para olhar, para acalmar, é o céu. E é uma homenagem a São Paulo. Precisa muita coragem você juntar esses caras, viu? Mas já faz anos que eu ando com eles, então não tem mais jeito. Já tá. A origem da viola? Dessa dele ou da viola mesmo? Essa dele é a origem estranha. Ninguém sabe a origem dessa viola aqui. Agora, a origem da viola mesmo, acho que o Fabinho pode responder isso. A origem da viola mesmo é antiga, né? Vem lá, viola da gama, vem antes, só prima do violino, né? Agora, essa daqui é um problema. É melhor deixar quieto. Qual maestro? Aquilo foi um absurdo, né? Não, foi uma... O Godin pediu me chamou para fazer para reger uma orquestra. Eu não sou regente, né? Mas ele falou, não, você é um regente. Ele convenceu que eu era um regente, fez um trabalho, me mandou para um psicólogo. E eu fui reger.
E daí eu tinha, tava com vergonha, né? Aquele monte de músicos e eu regendo. Aí antes de começar o concerto, eu expliquei para todo mundo, né, na plateia, vocês estavam lá, né, que por falta de regente, dei uma lista de todos os regentes e o problema de cada um deles, enumerei todos os regentes e o problema de cada um deles. O que eu me lembro mesmo era do Bernstein, Leonard Bernstein, que estava em falta com a ordem dos músicos, ele não tinha pago. E daí sobrou eu lá, então eu fiz isso. A gente faz de tudo na vida, a gente até toca com o Suame também. Bom, a gente, como o Manga já contou, a gente se conheceu, começou a trabalhar. O primeiro trabalho que a gente fez junto foi esse show que era um arco, só músicas com arco. E aí foi muito engraçado, porque o repertório que eu escolhi para cantar tinha tudo a ver com o que eles faziam. E eu nem sabia, eu nem conhecia direito música ligeira. E aí a gente, eu até cheguei a brincar, assim, eu estava tão feliz de estar ali que eu falei, poxa, gente, vamos gravar um disco, né? Mas brincando, achando que nunca ia acontecer, e aconteceu. It's been a long, long, long time. How could I? Do Lollapalooza, foi sensacional, assim, chegou um e-mail para mim, assim, 10 meses antes do festival, perguntando se eu queria participar, e eu conhecia, já sabia que existia esse festival lá fora, sabia que era importante, que era grande, e eu confesso que na hora eu nem acreditei muito, assim. Eu só acreditei quando eu vi o meu nominho lá no line-up do festival, junto das outras bandas e tal. Aí que começou a cair a ficha. E aí foi bárbaro. Os meninos estavam lá comigo. Foi incrível. Bom, agora a gente vai gravar o meu terceiro disco, autoral,
Eu espero estar lançando ele no segundo semestre. E é isso. Quero continuar também com Black Tie, tocando com eles. Mas eu estou bem ansiosa para gravar esse disco, porque vai ser um disco que não tem nenhuma parceria. São todas as músicas minhas. E eu acho que ele é bem um retrato, assim. Ele retrata bem o momento que eu estou passando, eu acho, na vida, assim. Gosto de carnaval, multidão social. O meu lema oficial é Less is more, j'adore. Não vou me apaixonar nunca mais, nunca mais. E se alguém se aproximar, senhor, estamos sem sistema. Socorro! Se o mundo continuar assim, eu morro. Que raças estão achando que eu sou palhaça? Socorro! Se o mundo continuar assim, eu morro, morro. Estão achando que eu sou palhaça. Me permita amargurar, just for now, just for now. Tenho do que reclamar. Amargurar, just for now, just for now. Tenho do que reclamar. Eu e a torcida do Flamengo. Reclamar, criticar. Eu e a torcida do Flamengo, Mengo, Mengo. Eu e a torcida vamos reclamar, criticar. Eu e a torcida do Flamengo vamos protestar. Eu e a torcida